Oi, meninas. Olha eu aqui de novo. Vim compartilhar aqui com vocês um presente maravilhoso. Já tô falando maravilhoso, porque quando é presente, é maravilhoso a gente ganhar. Ganhei de uma seguidora de forma de gratificação por tudo que eu já fiz, aqui por ela, né? Ela disse pelo canal essas coisas, os sapatinhos que eu ensino, né? Eu também tenho um carinho demais com ela. Gente. Olha isso aqui, o tanto de linha branca. Nossa, é a cor que eu mais utilizo. Ela, essa seguidora, ela é muito maravilhosa, que Deus sempre abençoe a vida dela, não só dela, como de todos vocês. Ela é ela, vamos dizer assim, Vive mandando presentinhos pra mim, pro Cauê Lucas. Às vezes, nos momentos assim que eu tô meio aperreada também, eu, ela me dá uns conselhos, né? <laughs> olha, gente, eu tô de linha branca. Amei o presente. Gente, olha. Veio um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Dá, eu nem. gera só eu olhar assim pra você ver que eu tô tão. Perdida que eu nem consegui aqui contar direito, só de olhar. Gente, que Deus abençoe a vida dela, né? De todas vocês, minhas meninas, né? Porque isso aqui para mim é muito gratificante. É muito. É muito emocionante receber presente, sabe? Caracas, não sei nem o que falar, é muita emoção. Gente, olha isso. Ai. <laughs> obrigada mesmo de coração por esse presente. Eu vou usar com certeza nas minhas encomendas, né? Olha, eu tô maravilhada, viu? Muito obrigada mesmo. Que Deus abençoe a sua vida, da sua família. Abençoe a vida de todas as minhas meninas aqui do canal, né? Eu nunca deixe de faltar nada para ela. Ai, obrigada, viu? Muito obrigada mesmo. Amei de paixão. É isso, meninas. Vim compartilhar com vocês esse presente. Beijão, meninas. Fiquem todas com Deus e até mais. Tchau, tchau, viu? Obrigada mais uma vez.